Pessoal, é sensacional o que os caras fazem para tentar nos refutar. É incrível. As coisas mais esdrúxulas, as matemáticas mais impossíveis, as ideias mais mirabolantes, que parecem que são tiradas de uma fossa isso é um reflexo daquilo que eu disse já há muito tempo. Não há como rebater os nossos argumentos. Então os caras, eles apelam para qualquer coisa, porque as pessoas que não conhecem, ah, não raciocinam, não conhecem a fundo. O, o, como o sistema funciona, eles sabem que eles vão catar algumas dessas pessoas. Então é por isso que eles falam esse monte de bobagem. Porque eles sabem que alguns vão cair. É esdrúxula. A narrativa deles é. Mas alguém sempre cai. Esse canal aqui eu já conhecia, eu sabia que ele já tinha feito alguns vídeos. Uh, mas assim, ó, eu confesso para vocês que eu não considero ele como um cara que tenha alguma, digamos, relevância uh, dentro da questão de opiniões que, fa que tenha que faça com que a nossa, os nossos argumentos eles retrocedam. Para mim ele é ele é fraco demais, ele não tem uma relevância à altura. Eu sempre gosto de, de, de analisar assim principalmente uh, canais ou pessoas que realmente têm mais relevância são mais escutadas têm mais audiência então quer dizer que a propagação daquilo que eles dizem é maior mas esse canal eu nunca considerei ele como relevante e eu tinha visto o último vídeo, o último vídeo dele falando sobre Migtaus, né? Ou homens que despertaram, ou Redfield, que nem diz na nossa balsaca magnética. E eu tinha pensado assim, ó, faço ou não faço um... Uma análise sobre esse vídeo. Não, não vou fazer. Mas aí o Davi fez. Bom, já que o Davi fez, chutou essa bola, a bola tá rolando. Então eu mesmo vou fazer uma, uma análise aqui sobre o cara. Bom, ele tem uma característica. Ele tem uma característica que mais ou menos vocês já devem saber qual que é. Não preciso nem falar. Vamos ver a matemática que ele faz aqui sobre o fim dos migtaus. É, migtau para quem não sabe é homens que têm medo de mulheres. Tá? Se tu botar no, no dicionário vocês não ver migtau é ah, se botar no dicionário, se botar no dicionário, ele não, ele não, ele não, faz ideia de que o dicionário ele está corrompido. Se você colocar alguma coisa na internet, vai sair aquilo que o establishment quer. Então ele vai. Ele é tão idiota que ele vai por definições de dicionário. Logicamente, definições de alguém que está com medinho dos homens despertos e que está tentando avacalhar com esses homens. Lógico. E ele vai por esse caminho de mulher. Na verdade significa men going their own way. É homens indo seguindo seu próprio caminho. É homens que não ligam para mulheres. Cara, é, um, é uma babaquice, é um estilo de vida que no meu tempo era simplesmente homens que têm bom senso. Homens que não saem com piranhas. Sabe aquela piranha? Tem, sempre tem a piranha da rua, a piranha do bairro, a piranha da escola. São homens que não colocam o seu tiquinho dentro dessas pessoas. Isso para mim é considerado bom senso. Ah, bom senso. Bom senso. Mais uma vez aqui, ele toca nos assuntos, ele toca nos assuntos da intoxicação das mulheres em geral. Quer dizer, ele pega um grupo de mulheres que são facilmente identificáveis. Isso aí sempre houve há décadas atrás. Mulheres uh, e o pessoal antigo falava mulheres de vida fácil, que naquele tempo eram perfeitamente identificáveis. Ele esquece que hoje em dia a maior parte das mulheres ela está contaminada em algum grau de empoderamento feminista. Elas estão narcisistas, egocêntricas, hipergâmicas e não necessariamente você consegue identificá-las, digamos, pela vestimenta ou por suas ações na rua, por exemplo. Então, o cara, ele é bem paspalho, bem tolo, e bem simplista. Era por isso que eu evitava de fazer um, um, uma análise sobre esse sujeito. Hoje, Hoje tem uma religião chamada migital Mas vamos, vamos lá. lá. O migitalianismo mig mig vai acabar. O migitalianismo vai, mig vai acabar. Eu vou explicar o porquê. O pessoal ainda não entendeu. O pessoal você acha que ser migital Ah, você vai explicar. Vamos ver. Vamos ver. A é, uma é uma escolha de vida. É uma, é uma escolha, escolha de vida, André. É uma escolha de vida. Mas e se eu te falar, falar que essa escolha de vida... Bom... Eu, eu, mais uma vez eu preciso dizer aqui que eu não sou mictal raiz. Ok? É que esses, esses caras aí, eles colocam todo mundo no mesmo balaio. Né? Eles rotulam todo mundo como pertencente à sigla. Né? Mas vocês sabem aqui. É só vocês adentra adentrarem aí nos meus vídeos, vocês vão ver diversos assuntos abordados: leis, projetos, história do feminismo, artigos que foram escritos, uma miríade de assuntos que eu trouxe à tona. Então, quer dizer. Um modo simplista que ele, que ele faz em colocar que todos são uh, migtaus e odeiam mulheres, não querem mulheres. Não vai ter mais. como ter essa, essa opção? eu vou explicar o, que o porquê. Nos Estados, Estados Unidos aconteceu, aconteceu isso. Isso, isso ah, já está acontecendo, acontecendo no Brasil. No Brasil. Isso, isso também isso já está acontecendo, acontecendo no Brasil. No Brasil. Já está acontecendo no Brasil. Né? Tem certeza disso? Quais as suas fontes? Eu queria saber quais as suas fontes. Quer dizer, ele atira, ele atira uma ideia, aí quem é iludido compra. Ah, é mesmo? O que esse cara aqui está falando é verdade. Nós temos a renda média do brasileiro. Renda média do brasileiro são, sei lá, vamos pegar a calculadora com o supletivo de segundo grau aqui de novo. R$ 2.500. Essa é a renda média do brasileiro. Cara, tô chutando alto, eu sei que é menos que isso, tá? Mas vamos pensar que você quer comprar um terreno. Vamos pensar que você quer comprar um terreno. E hoje um terreno, quanto é que é um terreno hoje? 200 pau. 200 pau. Eu vou chutar um terreno bom, bem localizado, sei lá. É, você ganha R$ 2.500 por mês. Eu não sei se essa matem eu não fiz essa matemática antes, então vamos torcer para ela dar certo aqui ao vivo. Vamos pensar que terreno hoje custa 200 mil você Isso ganha é e 2.500 por mês tá? tá e aí a gente faz que essa esse terreno ele vai valorizar valorizar galera valorizar pela né ele vai desvalorizar devido à inflação quantos por cento aqui ao, ao ano 10 11, 12, 12 talvez? talvez. Vamos, botar 12. Vamos botar 12. Vamos botar 12%. Ano que vem esse terreno vai custar 224 mil, mil, mil. Quanto que esse cara que ganha. Quanto que esse cara que é migtal? Ah, pensa que é uma casa de 200 mil, então, mano. Pensa que é uma casa. Se um terreno de 200 mil tu acha muito caro, pensa que é uma, cara, uma casa de 200 mil, tá? Show. Quanto que esse cara aqui juntou no ano? Quanto que esse cara aqui que ganha 2.500 junta no ano? Quanto que esse cara aqui que é migtal e, e tem medo de mulher e faz jutsu do Naruto de proteção do patrimônio? Quanto que esse cara que guarda? Guarda no ano. ano. Se a gente Se fizer, fizer vezes, vezes 12 a 30, 30 pau, pau. Ele, ele vai, vai ter que... que. Ah, então o cara, o cara, ele ele junta todo o salário que ganha. Vocês já imaginaram isso? Você recebe 3 mil e você popa os 3 mil. Você não come, não bebe, não paga água, não paga luz, não paga gás não coloca gasolina no carro, não tem internet, não tem celular, não tem nada. Na conta dele não existe essas despesas. O salário é total. Então o cara é um... ganha pouco, mas ele está sustentado, sendo sustentado por alguém. Ele, ele vai, vai ter que, então, ele, ele vai, vai ter, ter que, que... Passar o ano inteiro com 6 mil. Porque o, os terrenos, as casas para comprar, vão valorizar, valorizar, no caso isso aqui é inflação, 24 mil por ano. Como que um cara ganhando 2.500 compra essa casa? Diz para mim, como que, como que, como, que o, como que, o cara, como que o cara, ó, o cara é comprar uma casa de 200 mil. Como que um cara vai comprar uma casa de 200 mil? Sendo que ele ganha 2,500 sozinho. E aí que entra o fim do migtownianismo, Aí que, aí que ele entra no migtown. Fim. Vamos ver o cálculo dele. Dos migtaus mig é isso aqui. Ele sozinho não aguenta. Porque, porque em um o ano, essa casa aqui vai valorizar 10, 12%, sei lá. Então ano que vem ela tá 224. Quanto que esse cara gastou? Guardou? Ele não guardou 24 mil no ano. Então então o cara fica preso na rodinha do Hamster. O cara fica aqui. como é que eu vou comprar minha casa? Como é que eu vou comprar minha casa? E aí tu começa a baixar padrão. Tu começa, não, essa casa é muito grande para mim. que quero uma casa menor, era uma casa mais recuada, era uma casa mais longe. Tu começa a baixar padrão, baixar padrão. Só que só... Mas, esse, mas essa é a realidade do brasileiro, o seu animal de teta. Essa é a realidade do brasileiro. As casas são super valorizadas, os terrenos são super, super valorizados, seu idiota. É lógico que você, com dois e 2,500, você não compra uma casa de R$ 200 mil. Seu monstro do pântano. De onde que você surgiu? Parece aqueles monstros lá do, do, dos desenhos do Scooby-Doo. Tem um desenho do Scooby-Doo que é o monstro do pântano. Só que chega num nível de padrão que não tem mais como você baixar. Chega lá naquela casinha super recuada de 42 metros quadrados, custando cento e poucos mil. E aí o que que acontece? Aí vem o final do... Aí vem o fim do Migtal. Se juntar duas rendas... Se juntar duas rendas, o Migtal ficar com a menina aí, se juntar as duas rendas, vai pra quanto? Teoricamente o dobro. Esses dois. Se bem que mulher ganha um pouco menos, né? Então vou botar aqui mulher ganha. Mulher ganha 30% a menos, né? Segundo... Segunda falácia feminista aí da galera aí. <laughs> Vamos botar 5 mil, votar mil. Sem brincadeira, sem brincadeira. E aí esse cara vai fazer vezes 12. Agora esse cara tá, tá tendo uma renda de 60 mil por ano. Esse cara consegue guardar. Ah, então junta o salário do homem e da mulher. E os dois passam a viver de amor. E eles gastam. Eles poupam 60 mil reais. por ano. Olha aqui, ó. O cara que é casado, ele tem uma despesa monstra. Monstra, senhores. Eu sei disso, porque eu já tive relacionamentos sérios. É uma despesa desumana para o homem. Porque o dinheiro da mulher, seu monstro do pântano, o dinheiro da mulher é dela. E o dinheiro do homem é que vai para a manutenção das despesas maiores da casa. E eu queria saber como, como um cara desses sobrevive. Como, da onde que são esses caras? Eu queria descobrir a vida desses caras. É uma pena que a gente não tem como saber. Eu queria, eu queria descobrir como esses, esses caras vivem e de onde da onde que eles tiram umas teorias dessas o cara não sabe nem uma mate, fazer uma matemática básica quer dizer poupou todo o salário do homem e da mulher a mulher ela não traz nenhuma despesa no casamento nenhuma senhores podem confiar nenhuma aos 24 mil e mais pagar a prestação da casa ele consegue aí aí, aí talvez, talvez consiga e aqui que é o que fim o MGTAL. do miguel que o miguel sozinho e 2,500 ele não consegue, consegue bancar a casa dele ele não consegue comprar a casa não consegue irmão. não consegue acabou não consegue mas se o miguel casar Vezes dois, se o Miguel casar e se juntar com uma mulher aí, ele consegue. Aí, com cinco mil por mês, financia a casa, compra a casa, quita a casa, faz a, a cozinha sob medida, entendeu? E aí. Ve veja vejo como é simplória a análise dele. É por isso que, às vezes, é, eu fico assim, eu não faço análise sobre esses caras. Porque é uma coisa assim uma, tão estúpida que eu me sinto até ridículo em fazer um vídeo falando sobre um cara desses aí, sobre essa matemática deles. Eu me sinto ridículo, eu me rebaixo. Eu me rebaixo como pessoa rebatendo um vídeo desses aí. Vamos ver aqui. Aí, aí a mulher te mãe larga mãe... e tu entrega toda a casa para ela ah. e tu fica sem Eu e volta a morar com para teus pais. pais. Olha aí, ó. No fim, ele acaba falando a verdade. Caso você consiga, casado, financiar uma casa, digamos que a mulher vai te ajudar com uma pequena parcela. Não pense que ela vai ajudar... Com a maior parte. Isso aí é coisa. Eu, de repente, esse cara aí, nem casado não é. Ou ele é ajudado pelos pais, quem sabe. Você consegue financiar a casa. Aí, antes de terminar o financiamento, ela simplesmente pode inventar uma, uma violência doméstica, tu ganha uma medida protetiva, sai da casa e continua apagando a casa. Quer dizer, ele mesmo confessa o que pode acontecer no futuro. Terminou aqui o vídeo desse, desse animal de teta. Então, senhores, às vezes é, é preciso deixar passar certos... Vídeos. Eu deixo passar a maioria dos vídeos. Porque eu me sinto, como eu já disse para vocês, rebaixado na minha inteligência em rebater um vídeo desses aí. Mas já que o outro canal do Davi fez o fez o um vídeo. Eu também resolvi fazer para dar mais um, um up. E... e o cara, apesar de ter aí quase 100 mil inscritos, eu não considero ele como alguém que seja levado a sério. Mas está aí, senhores, uma amostra do nível baixo dos críticos, nível baixíssimo, fácil de refutar. O problema, senhores, é que eles são muitos. Como diria Nelson Gonçalves? Não, Nelson Rodrigues? Se não me engano, me corrijam. Nelson Rodrigues? Os idiotas, eles não vão vencer o, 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 não vão não vencer pela inteligência. Eles vão vencer é pelo número. Eles são muitos. Então você, se você for atentar para cada um desses animais aí, você vai ficar fazendo vídeos-resposta. Uh, eu não considero vídeo resposta, uma análise. Então, de vez em quando, você faz. De vez em quando, vocês sabem que eu faço. Mas nós temos que fazer o seguinte: nós temos que continuar com a nossa pegada, com a nossa desconstrução, com os nossos argumentos e esse pessoal que fale o que quiser. Porque não adianta, meu caro. Na verdade, o teu argumento é que vai perder. Quer apostar comigo? Eu já disse que eu aposto. Duvido que você apareça para apostar. Era isso aí, pessoal. Até mais.